Kanisa Jibode. Com o nosso mascote, o próprio, o God, uma salva de palmas ao God. Essa primeira música foi Filho de Satanás. Filho de Satanás é aquele amigo filho da puta que você tem, tá ligado? Te dava punhalada nas costas, talaricava sua mina. É o verdadeiro filho de Satanás. De um modo educado pra xingá-lo. A próxima música é daquele motorista que você pega uma carona com o cara e o cara dirige que nem um louco. Você acha que vai morrer em 5 minutos, filha da puta, corre pra caralho, você caga nas calças. É o piloto do diabo! Alguma coisa que eu tô cantando, porra nenhuma. Porra nenhuma. Nem eu tô entendendo. Se puder aumentar um pouquinho a voz. É pra entender. Só aumentar só um pouquinho. A próxima música eu fiz para o meu vizinho. Você que toca junto com ela, você tá ligado. Você tem vizinho. Eu moro num apartamento. E na pandemia, o filho da puta que morava embaixo de mim reclamava pra caralho.
ele, mas só que na visão dele me xingando. E se chama Barulho dos Infernos! Thank you.
Ufa! A próxima é uma música nova. É a música daqueles carinha que eu fiz, que anda lá no centro da cidade, tá ligado? Cheio de cachaça na ideia, jogado na rua. Só dá problema pra família. Ninguém quer mais saber desse filho da puta. Se ele morrer, os caras vão dar graças a Deus. Essa aqui é a... Ninguém quer mais saber se você vai morrer. Título do nosso EP que foi lançado no dia 30 de agosto de 2021 e se chama Baile Macabro.
tá agitado, caralho. Cê é doido. Cê é doido. Calma aí que depois dessa aqui eu tenho que enrolar um pouco, senão a bateria não aguenta. Vocês podem. Ele desmonta, o bicho tem uma perna mecânica. Tem que recarregar. Enquanto isso, vocês podem acessar as nossas páginas de divulgação, principalmente no Instagram, que é Carniça de Body mesmo. E vocês podem também estar adquirindo nosso tênis do Carniça de Body! Pro merchandise! Então vamos tocar agora uma música que se chama Maldito! É pra ele mesmo que você tá pensando. Aqui é máximo respeito. Carniça de Bode agradece o espaço. Cada um que veio aqui que está assistindo. Você que está aí registrando, muito obrigado. A última música é um cover da banda Lobotomia. Que o nosso guitarrista aqui, ele era o guitarrista do Lobotomia. Esses dois aqui era do Gritando HC. E eu cantava Ragamuffin.